vocês. Hoje estou aqui para fazer um vídeo super legal. Que hoje eu vou misturar 3 slimes. Se você gosta de vídeo, eu vou deixando o seu like, se inscrever no canal aqui embaixo, compartilhar esse vídeo com todos os amigos. Então bora pro vídeo. Ela é uma fluff muito boa, não queria misturar ela, né? E eu tô com medo que, por causa dos efeitos das outras slime, ela não fique mais fluff. E se colocar a espuma pronta, eu não gosto muito de efeito. Então, essa aqui já tá. Essa daqui é um azul, uma butter azul. Olha aqui, a dela. Massa real. Vou ficar fazendo bonitinho. Zoom com butter slime é perfeito. E essa daqui, que é slime com sal de bebê. Que é assim. Tinha cola, eu deixei a cola aberta. Aí eu coloquei ela no chão. Aí eu fui correndo pra ativar. Aí tava demorando pra ativar, tipo, meu Deus ia reclamar. Aí eu taquei e tal. Aí começou a ativar e aí começou o ativador a pegar e ela ficou muito dura. Então bora misturar. Vou fazer um smooth. Slow como um grito. Tá grudento, cara. Vai ficar azul, porque a slime azul tinha muito barulho de azul. Gente, essas slime foram eu que fiz. E eu tive muita dó e ela tá muito grande essa slime. Com todas as slime misturadas. Tá vendo? Olha como ela ficou boa. Olha o clique dela. Ó. Não sei se dá pra ser, porque tá ligado ali, tá fazendo muito barulho. O bobo, primeiro, ó, ela abre bem. Faz bobo pop. Muito bobo pop. Estica. Meu braço, ai, tá tudo doendo. E agora a bolha. Eu sou muito ruim pra fazer bolha. Então, gente, eu vou... mais ou menos. Eu vou pegar um pedaço menor. Olha. Ó, esse tá menorzinho do que esse. Tirei só um pedaço. Pronto, agora... Eu costumo fazer clique antes de fazer bolha. E vocês? Eu faço. E tinha um furinho. Ela abriu, ela fez a bolha com furinho. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se inscreva no canal aqui embaixo se ainda não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com todos os amigos. Um beijo. Tchau.